Olá, amigos. Olá, amiguinhos. Oi, amigos do Cyberespaço. Meu Deus. É um luxo. Opa. Show livre. Nossa, show livre. Nossa, show livre. Isso, falando em espanhol já. Show livre. Eu acredito em prazer, que eu tenho prazer. Ah. As boas vibrações sonoras estão de volta ao ar. E show livre. Nossa, só tô de Carlinhos Brown. Como é que o... Chefe, parabéns. E se espirrar, saúde. Forever Young. Yeah, parabéns. Parabéns, Punk. Parabéns, Clemente. Saravá, meu caro Clemens. Parabéns. Aí, punk velho, parabéns, mano, certo? Yeah, Clemente, parabéns, felicidades. Roda a vinheta aí, Clemente.